você beber água, tira? Não, assim não. Água, assim não é legal. Vou guardar meus óculos. Berra mais alto. Ó, vai botar a filha. Berra mais alto. Não pode jogar, cara. Eu vou guardar. Você tá jogando? Não, joga pra mim. Manda. Manda o caminhão lá pra fora. Ó, manda pra cá. Manda o caminhão. Ah, que feioso. Ah, eu vou chorar.